Oi, Amanda. Gorno, fico feliz em te ver. Infelizmente, seu antecessor foi destruído. Ele sabia que divergentes são imprevisíveis, mas não tomou cuidado. Espero que você não repita o mesmo erro. Não é a intenção. Quando um Connor é destruído, sua memória é transferida para o próximo. Mas alguns dados se perdem nesse processo. Evite ser destruído. Será melhor para você e para a investigação. Eu entendo. O interrogatório pareceu desafiador. O que você achou daquele divergente? Ele simulou emoções humanas, medo em particular, de maneira muito convincente. Parecia completamente tomado por elas e agia irracionalmente. Esse Tenente Anderson foi oficialmente designado ao caso do divergente. O que você acha dele? Ele obviamente não é o que eu esperava. Mas não tenho todas as informações ainda para formar uma opinião. Infelizmente, teremos mesmo que trabalhar com ele. Na sua opinião, qual a melhor abordagem? Vou me adaptar à sua personalidade. É mais interessante para a investigação eu evitar conflitos e tentar me adaptar à sua psicologia. Mais e mais androides mostram sinais de divergência. E há milhões deles em circulação. Caso se tornem instáveis, as consequências serão desastrosas. Você é o protótipo mais avançado que a CyberLife conseguiu criar. Se tem alguém que é capaz de resolver isso, é você. Pode contar comigo, Amanda. Quero que retome a investigação de onde o último Connor parou e ponha um fim nisso. Rápido, Connor. Não há muito tempo. Posso ajudar? Estou aqui pelo Tenente Anderson. Tem autorização? Sim. O Tenente Anderson ainda não chegou, mas pode aguardar na mesa dele. Aquele robô ia matar todo mundo ali. Americanos se confrontaram ontem à noite. Diversos tiros de advertência foram disparados, mas sem danos ou fatalidades dos dois lados. O ministro da Defesa, James Riggs, afirmou que provocações intoleráveis. Já viu essas amostras? O laboratório diz. Recorta alguma coisa. Em especial a Suécia e o Canadá. Será que estão tentando uma nova forma de cobrir-te? E a realização de uma conferência internacional. Até agora não recebemos... Estou procurando a mesa do Tenente Anderson. É aquela mesa logo ali? Valeu. Vou pressionar. Com o decorrer da situação. Desculpa, você sabe a que horas o Tenente Anderson costuma chegar? Depende de onde ele estava ontem. Com sorte, ele aparece antes do meio-dia. Obrigado.
besteira. É claro que eu quero ver você. Chame Hank Anderson. Oi, aqui é o Hank. Não tô no momento. Deixa a mensagem se gosta dessas coisas, mas não espera retorno. Bip. Ah, foda-se. Tenente Anderson, aqui é o Connor. Sou o androide enviado da CyberLife. É quase meio-dia e estou à sua espera no escritório. Olá, tenente. Meu nome é Connor. Eu sou o androide da CyberLife. Deus, você levou um tiro na cabeça ontem à noite. Meu predecessor, infelizmente, foi destruído. Mas a CyberLife transferiu suas memórias e me enviou no lugar. Esse acidente não deve afetar a investigação. Ah, meu Jesus. Hank,
Já na minha sala. Precisamos das análises. Valeu. Vou pressionar. Eu recebo 10 casos novos envolvendo androides todos os dias. Sempre tivemos incidentes isolados. Senhorinhas perdendo seus modelos do lar e coisas desse tipo. Mas agora, temos relatos de agressão e até homicídio, como aquele cara ontem à noite. Isso não é mais um problema só da Cyberlife. Agora é uma investigação criminal e a gente precisa dar um jeito nisso antes que piore de vez. Quero que investigue esses casos para ver se estão relacionados. Por que eu? Por que sobrou para mim essa merda de caso? Eu sou o policial menos qualificado do país para lidar com ele. Não sei nada sobre androides, Jeffrey. Mal sei trocar as configurações do meu telefone. Estamos sobrecarregados. Suas qualificações estão ótimas para esse tipo de investigação. Mentira! A verdade é que ninguém quer investigar esses androides. E eu é que tenho que pagar o pato. A CyberLive mandou esse androide para ajudar na investigação. É um protótipo de última geração. Será seu parceiro no caso? Nem fudendo! Não quero um parceiro. E muito menos esse cuzão de plástico. Hank, você está começando a me irritar de verdade. Você é um tenente da polícia. Tem que fazer o que eu mando e calar essa tua boca grande. Sabe o que a minha boca grande tem a dizer, tá, né? Tá. Vou fingir que eu não ouvi isso. Para não perder mais tempo escrevendo no seu relatório disciplinar, porque já está aparecendo a porra de um livro. Essa conversa acaba aqui. Jeffrey, qual é? Por que faz isso comigo? Sabe que eu odeio esses porras. Por que tá fazendo isso? Olha, já tô de saco cheio de você reclamar. Ou faz o seu trabalho ou entrega o distintivo. Agora, se me der licença, eu tenho trabalho a fazer. Entendo que a destruição do meu predecessor possa ter sido desagradável para você, Tenente. Farei tudo o que for possível para garantir que não se repita. Mesmo assim, queria que soubesse que estou feliz em trabalhar com você. Certeza que seremos uma ótima equipe. Tem alguma mesa que eu possa utilizar? Aquela ninguém está usando.
cachorro, não é? Como você sabia? Pelos de cachorro na cadeira. Eu gosto de cachorro. Qual o nome do seu? Quer saber por quê? Sumo. Se chama Sumo. Gosta do Detroit Gears, né? Denton Carter acertou 53% dos lances na linha dos três pontos ontem. Você assistiu o jogo? É o que eu estava assistindo no bar ontem à noite. Ah. Você escuta Knights of the Black Death? Eu gosto dessas músicas. São cheias de energia. Gosta de heavy metal? É, eu não sou de escutar música desse jeito. Mas eu gostaria. Já. Várias pessoas não gostam de ter androides por aí. Eu me pergunto... Será que estão tentando... Tem alguma razão em particular para me detestar? Uhum. Tem uma. Eu estava curioso. Você sempre chega no escritório a essa hora? Eu chego quando eu quero. Não enche o meu saco, ok? Conhece o Capitão Fowler faz tempo? Aham. Até demais. Se tiver arquivos de divergentes, eu gostaria de dar uma olhada. O terminal está na sua mesa. Divirta-se. ...243 casos. O primeiro tem 9 meses. Tudo começou em Detroit e logo se espalhou por todo o país. Um AX-400 foi avistado atacando um humano ontem à noite. Esse pode ser o ponto de partida da nossa investigação. Não deveria deixar sua situação pessoal interromper a investigação, tenente. Não sabe que merda tá falando. Por que não vai rodar o seu programa e cala essa tua boca? Fui designado a essa missão, tenente. Não vim aqui esperar até você sentir vontade de trabalhar. Olha, imbecil. Se fosse por mim, eu jogava vocês todos no lixão e tocava fogo. Então para de me encher, ou a merda vai feder. Tenente, desculpe atrapalhar o senhor. Eu tenho informações sobre o AX-400 que atacou a vítima ontem à noite. Foi avistado no distrito de Rivendell. Já vou.
Thank you.